estamos chegando no Altos de Piedade. Falta só 40 km para chegar em Sorocaba. Você falou que demora? É rápido para voltar, não é? Eu falei que para voltar é rápido. Tarde de terça-feira, pessoal. 16h40. Perímetro urbano de Piedade. Agora ela não vai passar por Votorantim mais, viu? É. Nós vamos entrar por outro caminho. Quer dizer, nós vamos passar em Votorantim, mas não naquele lugar. Essa lombada aí. Radar fixo, limite 40. Não tá nos cardápios dele. Tá no radar. Seu Pedro esqueceu dessa lombada aí. Não tá no, ele não mapeou essa lombada. Abri a porta, é o baixinho que já se botou a cara. Pilar do Sul, para a direita, Piedade, Sorocaba, siga lá adiante. Eu tava vendo, tava num barulhão de vento mesmo, a vida tá fechada, é a borracha que tinha saído aqui. Essa borracha, quando eu coloquei ela, não passei a cola. Cola 3M. De vez em quando a gente vai entrar, encosta a bunda na borracha e sai. O Pilar do Sul é pra cá, para as esquerdas. Encontramos com esse fusquinha aí, com esses farolzão. Quando ele tava vindo. Nós tava vindo, ele tava indo. Agora estão indo, ele tá voltando.
peso, uma moto também. Tá batido o carro. Piedade, Biúna, para as direitas, Sorocaba, siga em frente. Procede? Quando fala rotatória, que você fica perdida. Deixa eu ver se eu acerto. Ela manda pegar a segunda? É, segunda saída. Qual que é a segunda saída? Essa onde vai virar um. Uno. Ó, nem. Saia da rotatória para BR-478. Por que Japão? Para Coreia. Por quê? Termina a BR-478 por 4 quilômetros. Ah, tá. Votorantim 16, SP26422, Sorocaba 27 km. Tá vendo? Pertinho. Ah, é um pulinho de espingarda, né? Não é pulinho, é tirinho. Ah, é tirinho. Onde é que você quer arrumar essa espingarda que pula? Ué, a espingarda é minha, se eu tô com ela, eu pulo. Eu atiro, eu dou tá uma bom. Voadora. Tá bom, ela tá é bom. Minha. Tá bom. Ai, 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 ai. Podia ficar sem essa, né, pessoal? Pois é, né, gente? Quando as coisas são da gente faz o que quer. Tá bom. Isso não foi combinado, viu? Aí nada até agora foi combinado, Zé. Zé, eu não chamo você de Zé, só quando a gente sai, né? É, isso que eu vejo mesmo. A carreta ainda, ó. Ela não me chama de Zé, não, pessoal. Eu tenho certeza que ninguém sabe como que ela me chama. Nem fale, tá? Deixa o pessoal na curiosidade. Quer que eu fale? Não. Quem sabe numa próxima. Depois que o pessoal ver esse vídeo aqui e ficar na curiosidade pedindo pra você falar. Se eles pedirem pra você falar, aí eu autorizo você falar. Ah, é? É. Mas é o seguinte, tem que ter mais ou menos aí umas 200 pessoas pedindo pra você falar. Ai, ótimo, então não vai ter. Se 200 pessoas pedir pra você falar, aí você fala. Eu não vou falar. Por quê? Porque não vai ter 200 comentários? É. Será que não vai ter? Eu acho que não. Então vamos ver. Pessoal, ela não me chama de Zé, tá? Não é Zé, não é José, não é Carlos que ela me chama. Ela tem um apelido que ela me chama. Eu não é milionário também, viu? Se tiver 200 comentários aqui e 400 likes nesse vídeo, ela fala. Em 600 metros, na rotatória. Tá bom? Você acha que vai ter? 200 comentários, 200 pedidos e 400 likes. Se tiver 200 pedidos pra você falar e 400 likes, aí eu autorizo você falar. Tá autorizado a falar. Vamos que vamos. Teve um dia que você falou para uns amigos meus, eles acharam o bico da risada. Sério? É. Quem eu falei? Me penduraram até umas horas. Para aquele pessoal que sumiu lá, que fez quando fez a CNH junto comigo. Esqueci até o nome da mulher. Saia da rotatória para BR-478. Aquela mulher que tirou a carta comigo. Ah, é. Esqueci o nome dela. 12 quilômetros. A gente fez os cursos junto. É a Regina? É, isso mesmo. O dia que ela tava em casa, você escapuliu, falou, ela rachou o bico da risada. Depois o filho dela também. Encontrava comigo. Aí ele aí, ó. Eu falei, ah, para, rapaz.
pior que o apelido dele é o mesmo, né? É o mesmo. Só não vou falar o apelido dele, né? É, né? Se você falar. Uhum. Eu já tá entregando o seu. Com certeza. Mas vocês viram aí então, né, pessoal? 200 pedidos e 400 likes. Certo? Vamos ver. Pra Deus nada é impossível, mas eu acho que não vai ter isso não. Ah, vamos ver. Nunca se sabe. É igual eu falei, pra Deus não é impossível. Uhum. Como é que pode sair na frente da gente assim? Tadinho, caiu aqui, ó. Ele tava de pé aqui, escorregou pro meio aqui. Não precisa frear assim. Você não conhece velocidade de carro. É como que ele dá uma daquela numa curva? E ele sabia que eu tava atrás. Área para a direita, Votorantim, siga em frente, retorno para as esquerdas. Aproveita, nego velho, passa aí com esse carrão seu aí, ó. Tinha visto, não. Pois é. Eu não catei ele no retrovisor. Por isso que ele passou. Será? É lógico. É, pode ser. Também o cara com Honda. Em 600 metros, na rotatória, pegue a primeira saída e mantenha-se na BR-478 em direção a Votorantim, Sorocaba. Ó, oh, carretou aqui, vai. E aqui, você vai pegar onde? Normal. Sacanagem, meu. O pare era pra ele. O pare não era pra mim, era pra ele. Mas fazer o quê, né? Pedreira da cimenteira. Foi, deveria parar, já que ele não tem. Fazer o que, né? Faz parte. Faz parte. Faz parte. Você sabe por onde nós veio? Por aqui. Por aqui. Mas por onde nós veio agora? Não sei, Zé. Para de fazer pergunta que eu não sei. Em 300 metros, na rotatória, pegue a segunda saída para a rodovia Raimundo Antunes Soares em direção a Sorocaba. Eu acho que ele vai entrar para cá. Bem certa dá, ó. Nós viemos daí, ó. Saia da rotatória para a rodovia Raimundo Antunes Soares.
Continue na rodovia Raimundo Antunes Soares por 5 quilômetros. Quer ver? Não, é que assim atrapalha. Engraçado, eu não atrapalho não. Chegando em Sorocaba, estamos no município de Votorantim ainda, SP-79. Da Raposo Tavares para lá já é Sorocaba.
Você entendeu? Eu não prestei atenção. Rodovia Rep Tavares, não é nem Raposa, é Rep. Pegue a rampa de acesso à SP-270 e depois pegue a rodovia João Leme dos Santos. Rodovia menos movimentada. Sair lá na Carneiro. Na General Carneiro, na Armando Panoso? É. Ai! Doeu, hein? Caminho de casa quando eu trabalho na Vantroba. Onde que a Vantroba era aqui mesmo, em Sorocaba? Lá no Aparecidinha. Ah, é. Na perto da Texas. Ali, aqui também tem ET, ó. Será que tá na moto? Tá. Muita gente coloca esses ET no caminhão, pendurado. Sério? Uhum. Comprar um ET desse pro Jimmy, né?
Pegue o fluxo. Ô, motoqueiro. Pessoal, o Votorantim ficou no retrovisor. Depois dessa placa aí é Sorocaba, certo? Um abraço a todos. Bora pro próximo vídeo aí. Atenção, radar fixo, limite 60.